Boa noite, família linda! Tudo bem com vocês? Espero que sim! Hoje, mais uma vez, estamos aqui para gravar esse vídeo. Primeiramente, agradecer ao nosso Senhor. Obrigado, meu Deus, por essa oportunidade de gravar mais esse vídeo. E agradecer a todos vocês. Um grande beijo a todos. Muito feliz com tudo, meus amores. Boa noite, gente. Tudo bem com vocês? Vamos fazer o que, Sarinha? Nós vamos fazer uma receitinha que é um bolo de laranja de frigideira com apenas um ovo, que vai poucos ingredientes para você fazer no café da manhã, no lanche da tarde, no lanche da noite. E ele fica pronto em 10 minutinhos, não é isso, mãe? Isso mesmo, meus amores. A gente veio compartilhar com vocês uma receitinha prática, fácil, rápida, econômica, saborosa, com poucos ingredientes. E você pode tomar no seu café da manhã, no seu lanche, à noite, em qualquer momento que você precise. Então, pessoal, vamos lá. Aqui, a primeira parte que você vai precisar dessa frigideira aqui, ó. O primeiro passo é esse. Você colocou aqui, você vai pegar a frigideira, você vai colocar manteiga ou margarina, 2 colheres. E vai dissolver 2 colheres de açúcar, tá? Fazer tipo uma caldinha. Esse meu aqui já tá até frio. Aí aqui você vai pegar a laranja cortada. Essa laranja já está higienizada, tá, pessoal? Já lavei ela. E cortei ela assim, gente. Não fica amargando, tá, pessoal? Não vai ficar amargando o bolo, não, tá? Olha, a conta de uma laranja, com apenas uma laranja e um ovo, você faz um lanche da tarde, pro café da manhã, pra qualquer hora, esse delicioso bolinho de laranja com poucos ingredientes. Apenas um ovo e uma laranja. Deixa eu trocar, acho que assim vai ficar melhor. Então, esse é o primeiro passo, agora a gente vai pro segundo. Então, pessoal, o que a gente vai fazer agora? Segundo passo, como eu falei, você vai pegar um ovo, né? Apenas um ovo. A gente vai bater esse ovo. Aqui a gente tem 3 colheres de açúcar. Fazer um cremezinho. Nesse cremezinho a gente vai colocar aproximadamente 1 colher de baunilha. É opcional, tá, pessoal? Pra tirar o cheiro do ovo e também dar um gostinho a mais no bolo. Pouquíssimos ingredientes. Colocamos o açúcar, agora a gente vai colocar 3 colheres de óleo. Tô usando um óleo de algodão. Dizem que é mais saudável. E aqui a gente vai colocar a farinha de trigo. Aqui a gente tem um copo. Vou colocar meio copo e vou ver como vai ficar a consistência da massa. Então, pessoal, aí eu já coloquei meio copo, né, de farinha de trigo. Aí agora aqui a gente tem meio copo de leite. A gente vai colocando um pouquinho de leite. E vendo a consistência, gente. Eu vou colocar o copo todo mesmo. Esse copo que eu uso, gente, ele é um copo pequeno. Ele é aproximadamente 200 ml, por aí assim, gente, ó. A pessoa sempre fica na dúvida. Quando eu vou usar xícara de 240, 300, eu aviso. É xícara, é isso, é isso. Mas hoje eu tô usando copo. Esses copos americanos. Americano, né, mano? Acho que é. Pronto, pessoal. Vou colocar o copo inteiro mesmo. E agora aqui a gente vai colocar só mais um ingrediente, que é uma colherzinha de fermento, daquela pequena. Gente, fica pronto muito rápido mesmo. Você que não tem forno, é uma ótima opção para você fazer na boca do fogão. E agora é só isso. Já tá cheirando o cheirinho de laranja, por causa da laranja que tá aqui bem próximo. Pronto, gente, a consistência é essa aqui mesmo. Vamos colocar o fermento. E misturar mais um pouquinho. E já está no ponto. Preparo muito rápido.
Pronto, agora aqui a gente vai pegar a nossa frigideira e vamos colocar toda essa massa, gente. Olha que massa bonita. Ó. Agora eu vou pegar uma espátula pra pegar todo esse restinho aqui da massa, ó. A gente vai levar pro fogão, vamos deixar o fogo baixo. Mais baixo possível. E já já a gente volta mostrando como está ficando. Essa delícia de receita, hein? Então, até já, pessoal. Pessoal, deixei tampado aqui, ó. Menos de 10 minutinhos. Gente, vocês têm que virar, tá? Esse meu eu já virei tanto esse lado como o outro, tá, pessoal? O meu já tá aqui no ponto. A gente vai desenformar nesse momento pra vocês verem como ficou. Olha. Olha como ficou, gente, ó. Muito lindo, né, Sarinha? Sim. Agora a gente vai levar pra ali, ó, gente. Ficou nada, ó, grudado. Isso aqui é só o açúcar. A gente vai levar lá pra bancada para a gente cortar. Então, vamos lá, pessoal. Então, pessoal, agora a gente vai tirar aqui um pedaço, olha. Gente, ele tá muito quente, tá? Eu tô cortando porque eu quero que esse vídeo vá já já pro ar. Mas se você deixar ele ficar frio, ele fica mais... Mas que ele ficou um bolo bem delicadinho. Fica melhor pra cortar, olha, pessoal. Estão servido. Então é isso, meus amores. A gente vai finalizar por aqui. Espero muito que vocês tenham gostado, gente. Olha, tá fofinho, fofinho. E muito obrigada por vocês assistirem esse vídeo. Muito obrigada pelo carinho de todos vocês. Que Deus abençoe a todos. E onde vai chegando esse vídeo, se eu venha colocar a paz, o amor, a união em todos os corações. Um grande beijo. Até o nosso próximo vídeo. Tchau! Tchau!